compreender a multiplicação da Mandacaia, a Melipa na Mandacaia. Estou aqui com duas colônias. O que que eu fiz? Previamente, daqui do geoprópolis, que é aquele material retirado, mistura de argila com substrato das plantas, para extrair no álcool hidratado. Isso aqui que o pessoal chama loção. Eu chamo apenas de atrativo. Deu um banho nas caixas, expus para no sol para secar. Preparei com cera violada uma estrutura, não fiz nas duas caixas, que é para colocar no local do ninho, simulando em volta. Fiz potes, potinho de cera de Apis, tá? Italiano, Apis SPP, utilizando, pode ser um cabo de vassoura pedaço. Utilizo também esse aqui, madeira de emburada vermelha. Vamos entender como é que eu fiz. Nessa caixa aqui eu não fiz esse procedimento. Eu vou abrir. Eu peguei uma matriz, peguei dois discos, uma dura, disco de crias. E nesta caixa eu coloquei um disco de cria. Tá aqui, só tem um disco de cria. Inclusive, eu estou alimentando, ela já está formando os potes. Já tem ali cinco potes. Armazenar o alimento. Disse que ele está maduro, né? Pode ver, está bem maduro, está na fase de casulo, então está liberando as abelhas adultas. Na outra caixa, vai ser observado, fiz outro procedimento. Eu peguei o plástico, como as caixas são as caixas já padronizadas, do mesmo tamanho, eu peguei um plástico que estava na caixa, que eu tirei os dois discos de cria. E coloquei nessa caixa. Na outra caixa eu tenho um plástico novo. Caixa que eu tenho já retirado os discos de cria. Tá aqui. Nessa caixa eu fiz dois procedimentos. Coloquei o formato em volo, lembrar o envolo, tá aqui o disco de cria bem maduro, tem muita abelha. E aqui na parte posterior da caixa, ao final da caixa, eu coloquei alguns potes. Por que ajuda? Porque aqui ela já está colocando o alimento. Aqui tem vários potinhos, esse que eu mostrei. E a abelha vai, as abelhas que voltam às operárias, volta, retornam do campo, elas vão armazenando diretamente o alimento. Com isso, acelera. Bom, de qualquer forma, essa multiplicação, por isso eu chamo multiplicação, porque em uma caixa só, retirei dois discos, vou conseguir duas colônias ao mesmo tempo. Foi realizado agora dia 1º de outubro. Mês tem 31 dias, no dia 30 eu vou ver se eu faço outro vídeo mostrando qual é o estágio que estas duas colônias vão se encontrar. Bom, utilizar apenas um disco de cria maduro, eu nunca encontrei isso em literatura. Tudo que tem é num resumo expandido que eu fui de um congresso sobre abelhas e vídeos que eu tenho postado no canal YouTube. Não encontrei na literatura que alguém faça esse procedimento, que utiliza apenas um disco de cria para obter uma nova colônia. Isso facilita, primeiro, porque não sacrifica muito. Quando o pessoal fala em divisão, é tirar metade dos discos de cria. Imagina, se tem 10 discos de crias, tira 5. Não precisa disso. Outra coisa que eu tenho procedido, isso é com a orientação de um ex-orientando do Dr. Kerr. Eu não pego a matriz para pegar as operárias. As operárias pegam outra colônia. Portanto, aqui eu utilizei três colônias. Uma colônia eu retirei os dois discos de cria para conseguir duas novas colônias. E de duas colônias antigas eu peguei as operárias. Com isso eu facilito, otimizo e obtenho um bom resultado. Estou fazendo isso desde 2012, de tal forma que eu não preciso mais me preocupar com outras questões. Claro que eu não vou conseguir um número expressivo, então ganhando mais em torno de 6 até 8 por colônia, por matriz, eu consigo durante o ano. Então, para quem está iniciando, isso aqui não é, ainda não tem um trabalho científico em torno disso, mas quem está iniciando a meliponicultura, você facilitar o seu trabalho, você procurar otimizar, isso vai te ajudar muito. Então, para quem já é doutor, tem muito saber, muito conhecimento dentro da reprodução de abelhas
nativa do Brasil é uma coisa. Agora, para quem está iniciando, eu acho que esse vídeo vai ajudar, vai cooperar no sentido das pessoas não utilizar as técnicas, os métodos que são os protocolos que estão nos trabalhos científicos. Ou seja, é uma maneira que eu tenho adotado e tem dado certo. Então, fica essa dica para quem quer criar abelhas, principalmente da tribo Meliponina.